Sempre um privilégio estar aqui adorando a Deus. Agradeço ao pastor Paulo pela oportunidade, pastor Marcelano pela alegria, pela honra de estar aqui com esses homens de Deus, de você estar aqui nessa noite. Eu louvo a Deus pela tua vida. Eu sei que já nós estamos engatados em trabalho, nas atribuições, nos novos projetos, e que bom que você separa um tempo para vir para a casa do Senhor. Isso é muito bom. Estou ali com a minha linda Lilian, com a minha linda Sofia, que estão ali cada vez mais bonitas, e eu que sou o responsável, porque a beleza delas é porque eu as trato bem, entendeu? Às vezes elas não merecem, mas eu sou misericordioso. Brincando. Sofia está minha parceira agora. Outro dia eu cheguei em casa, né, Sofia? A tua mãe estava dormindo. Aí eu falei com a Sofia. A Sofia falou alto. Aí eu falei, não acorda a mamãe. Ela falou, é mesmo, pai, não é bom acordar ela, não, porque é perigoso acordar a mamãe. Sofia está me ajudando nisso. E aí a Lília está tendo o sono da beleza. Estamos num períodozinho aí um pouco mais tranquilo. Vamos fazer uma viagem amanhã. Vamos passar uma semana em Santos. Fomos para descansar, mas não teve jeito. Acabaram arrumando umas igrejas para eu ministrar lá. Mas a Lília e a Sofia estão sem compromisso de... Sofia já perguntou se tem que ir nos eventos comigo. Já está enjoada de me ouvir. Eu queria que você abrisse a tua Bíblia, por favor, em Juízes, no capítulo 13, no versículos 24 e 25. E quem esteve aqui nas duas últimas vezes que preguei deve ter ouvido que eu falei que eu ia pregar 7 mensagens sobre protocolo. Eu disse que tudo que acontece nessa vida é porque se obedece ou se desrespeita um protocolo. Primeiro protocolo que eu preguei aqui, quem não esteve, assista pelo YouTube, preguei sobre adoração. Segunda mensagem que eu preguei sobre persistência. Não desista. Então, para quem não teve, o culto é pedagógico. Diga para quem está do teu lado aí, eu prometo para você que eu não vou ficar fazendo esse tempo todo não, que eu sei que é chato para alguns. Você diga para a pessoa que está do teu lado assim, quer vencer esse ano? Adore a Deus como você nunca adorou. Diga isso aí para ele, por favor. E agora você diz a segunda frase, quer vencer esse ano? Não desista, você está proibido de desistir. Diga para ele. Já disse? Agora você vai falar a terceira coisa. Você vai dizer assim, você quer vencer em 2018? Pergunte, quer vencer em 2018? Seja humilde para aprender. Vira para trás e diga, seja humilde para aprender. Que nós vamos aprender algumas coisas aqui hoje com um camarada que tem algumas coisas para nos ensinar. Juízes capítulo 13, versículo 24 e 25. Emerson, já fica comigo aqui, naquele esquema. O Rondinelli, que é o ministro Morra, já deve ter te avisado. Tá tudo no esquema, né? Beleza. Eu tava ali, o pastor Paulo falou, já vem Marquinhos com suas ideias. O pastor Paulo falou, quem te revelou? Deus te revelou alguma coisa? Juízes capítulo 13, versículo 24 e 25 diz assim: depois teve essa mulher um filho e chamou seu nome Sansão. E o menino cresceu, e o Senhor o abençoou. E o Espírito do Senhor o começou a impelir de quando em quando para o campo de Dan, entre Zorá e Estaol. Guarda esse versículo porque ele é a chave dessa mensagem. E o Espírito do Senhor o começou a impelir de quando em quando para o campo de Dan, entre Zorá e Estaol. Senhor, aqui está a tua palavra, fala conosco, como já tens falado através dos testemunhos, através da palavra poderosa da campanha, da palavra poderosa de oferta, por tudo que aconteceu aqui, pelos louvores que foram ministrados. Mas agora, Senhor, que encontremos corações cativos, que o Senhor encontre coração cativo à tua palavra, e que pessoas aqui saiam daqui melhores do que entrou, e como todas as outras vezes em que esse povo se reúne, que Satanás seja envergonhado e o teu nome seja glorificado. Quem concorda com essa oração, diga amém. Deixa eu falar aqui rapidamente sobre Sansão, que todo mundo conhece, que era uma espécie de incrível Hulk da época. Eu já coloquei Sansão como o Superman, mas o Sansão, ele não tinha armadura impenetrável. O Superman, ele era o homem de aço, então, exceto a Kryptonita, ele ninguém conseguia, uma martelada não machucava ele, porque ele era de aço. Sansão é resultado de uma promessa de uma mulher que era estéril. Pediu a Deus que, se Deus desse um filho,
ela se entregaria como Ana ofereceu Samuel, essa mulher também oferece. A Bíblia não fala o nome dela, só fala o nome do pai, que era Manoá, e nasce o filho que Deus promete para ela. Deus ouve a oração e resolve dar o filho. E Deus não só dá o filho, como dá o filho com poderes especiais. Esse menino nasce com uma força sobre-humana e ele recebe o nome de Sansão. Estranhamente, o nome Sansão significa estrela pequena. Sansão significa estrela pequena. É estranho que Deus coloca um homem e dá para ele uma força sobrenatural. Eu fico imaginando Sansão brincando com as crianças, que a gente gosta de brincar com criança, de fazer. Eu imagino alguém fazendo isso com Sansão, e quando Sansão fazendo, a pessoa voando 1 quilômetro. Eu imagino alguém brincando de bate-bate com Sansão. Vamos lá, eu bato, tu bate. Aí ele bate, depois Sansão, garotinho. O cara, fratura exposta, o braço quebrado. Era essa força de Sansão. E Deus chamou Sansão, separou Sansão para ser juiz de Israel. Nesse tempo não tinha rei em Israel. Deus chamou Sansão para tomar conta do povo, para julgar o povo, proteger o povo. E por isso Deus dotou Sansão de uma força sobre-humana. Essa força vinha de Deus. E a prova de que não era uma força comum é que a Bíblia vai dizer que, por exemplo, Sansão teve uma vez que matou 1000 homens com uma queixada de jumento. A gente vê esses filmes coreografados de Kung Fu e a gente vê que isso é mentira. Não dá, mas é porque você percebe, todo filme que tem esses camaradas, vamos lembrar do Bruce Lee aqui, quem é da antiga lembra do Bruce Lee. Tem também o Jean-Claude Van Damme, né, mais pra frente, os mais novos. Agora não sei quem tá mandando agora nessa arte marcial. Quem? Jackie Chan. O Jackie Chan tem uma vantagem, né? Que ele não usa dublê. Ele é até um cara fera, que ele não usa dublê. Já se machucou muito, não usa dublê. Agora o restante. Por exemplo, você já observou aquelas lutas? Que tem um camarada que vem todo mundo em cima dele e ele fica... Tum, pum, pim, pim, pá, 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 e ninguém acerta ele. Só que é por quê? Porque é coreografado. Enquanto ele está se defendendo aqui, o que vai bater atrás está esperando. Aí quando ele vai bater o outro, já... Tum, tum, tum. Na vida real... Se 5 homens juntar em cima de você, não tem jeito, é questão de física, não tem jeito. Só que a Bíblia vai dizer que Sansão um dia olha e vem 1000. Sansão olha para um lado e para o outro e fala: deu ruim, não tenho nada, não tenho uma pistola, eu sou forte, mas tem 1000. Mesmo eu sendo forte não vai dar. Ah, mas peraí, achou uma queixada de jumento. E a Bíblia vai dizer que com a queixada de jumento ele botou para morrer, enterrou 1000. Matou 1000 homens. Sabe o que é matar 1000 homens, gente? Com a queixada de jumento? Pois Sansão matou. A Bíblia vai dizer que certa vez ele chegou numa cidade chamada Gaza. E aí, ele estava namorando uma mulher lá em Gaza. E aí prenderam ele em Gaza. Gaza tinha uns portões. E os portões de Gaza, eles eram quase 8 metros de altura. E eles pesavam 4 toneladas. Aí Sansão chegou e falou assim: abre o portão para eu ir embora. Eles falaram: não abre. Sansão falou: então eu vou embora e vou levar o portão. A Bíblia vai dizer que Sansão pegou o portão. Ainda, além de pegar esse portão, ele botou esse portão no lombo, levou para o alto do monte e falou: se vocês não quiserem ficar com a porta aberta, volta agora para buscar o portão de vocês. Para você ver como é que ele era forte. Mas o que me chamou a atenção nesse texto aqui, e eu disse que a chave... é que a Bíblia diz assim, olha: e o menino crescia, e o Espírito de Deus, de quando em quando, o impelia para o campo de Dan, entre Zorá e Estaol. Eu fiquei confuso. Por que que o Espírito de Deus impelia Sansão para o campo de Dan, entre Zorá e Estaol? Fui pesquisar o que que tinha no campo de Dan. Um campo, mato, um lugar onde podia se plantar. Zorá, colônia de pescadores. Estaol, lugar de pobres agricultores. Não tinha absolutamente nada de especial lá. Mas o fato é que o Espírito de Deus falava para Sansão: vai para Dan. Vai para Dan. De quando em quando, não era todo dia, mas de quando em quando, Sansão acordava, o Espírito falava: vai para Dan. E não só falava, a Bíblia vai dizer que o Espírito o impelia para Dan. Sabe o que eu já aprendo aqui? Eu aprendo que não importa onde você está,
importa se você está onde Deus quer que você esteja. Não importa onde você está nesse momento, você está entendendo isso? Importa se você está obedecendo a voz de Deus e está no lugar que Deus quer que você esteja. Porque se você estiver no lugar onde Deus quer que esteja, pode ser deserto, mas vai ter provisão. Pode ser caverna, mas vai ter corvo para servir. Pode ser vale, pode ser o que for, mas se você estiver onde Deus quiser que você esteja, você vai ter vitória. Sansão está lá. Só que aí o que acontece? Tem um ditado que eu sempre digo que esse ditado é secular, mas deveria ser milenar. Quer conhecer alguém, dá o quê? Poder. Um belo dia, Sansão deu uma olhadinha lá para fora. E a Bíblia vai dizer que Sansão começa a ficar soberbo. Por quê? Porque os maiores inimigos do povo de Deus são os filisteus. E Sansão começa a matar filisteu igual se toma café. Sansão começa a ser admirado por todo mundo. E aí um belo dia, Sansão descobre que é o cara. E eu nunca vi ninguém falar isso, só vi a Lília falar isso. Eu acho que ela falou que é ela, isso dia vem na cabeça dela. Se tiver escrito aí de algum lugar, mas vem na cabeça dela. O dia que você se achou, é o dia que você se perdeu. Enquanto todo mundo disser que você é bom, você pode ser bom. O dia que você entrar na tua cabeça e falar, quer saber? Eu sou bom. Foi o dia que você começou a cair. É o dia que você começou a desabar. É o dia que você acha que tudo aquilo que estão falando sobre teu, a teu respeito é bom. A Bíblia diz, não há nenhum na terra que seja bom, a não ser Deus. A Bíblia diz, quer comamos, quer bebamos, tudo façamos para a glória de Deus. Se você é inteligente, quem deu inteligência? Se você é capacitado, quem te deu capacidade? Deus. Deus é o Senhor de todas as coisas. A Ele toda honra, toda glória, todo louvor. E quem quiser aproveitar esse momento, levantar a mão e glorificar a Ele, porque tudo que você tem, tudo que você é, tudo que você conquistou, é somente por causa dEle. Sansão se esquece disso, fica soberbo. E aí sabe o que acontece com o soberbo? Começa a incorrer um grande erro. Porque o soberbo começa a ficar cego para o que Deus está mostrando. E o pior de tudo não é isso. O pior não é o soberbo ficar cego para o que Deus está mostrando. O pior é que a Bíblia vai dizer que Deus resiste e esconde as coisas do soberbo. Quando Deus visualiza um soberbo, Deus começa a esconder as coisas dele. A Bíblia vai dizer na contramão que Deus revela as coisas aos simples, mas esconde dos soberbos. Sansão, um belo dia, ficou soberbo. Um dia, não sei o que aconteceu, ele acordou e disse, quer saber? Eu sou forte, eu sou bonito, eu sou poderoso, eu sou respeitado, eu entro nos lugares onde todo mundo me odeia e ninguém tem coragem de tocar em mim, eu tenho uma força sobre-humana que nenhum ser humano na terra teve até hoje, eu consigo levantar toneladas nos meus ombros, eu mato mil numa tacada só. E aí Sansão se achou. E nesse momento ele começou a se perder. Primeiro erro que Sansão cometeu é um erro que na maioria das vezes os soberbos cometem. Os soberbos param de olhar para onde deveriam olhar. Param de ouvir quem eles deveriam ouvir, para olhar aquilo que lhes interessa olhar. E começam a ouvir o que os seus ouvidos e o seu ego gosta de escutar. A Bíblia diz que Sansão começa a dar uma olhadinha e ele descobre que as filisteias se vestem mais sensuais do que as hebreias, do que as de Israel. Sansão começa a olhar para as mulheres lá e diz, puxa, essas mulheres aqui sempre escondidas com essas túnicas. Olha lá as filisteias de legue. Caramba, aqui olhando para essas mulheres aqui, comparando com as de lá parece Thundercat. Ou Paniquete. Essas aqui parecem
que saíram agora de um círculo de oração, de uma igreja bem... Aquela irmã tem... Ela usa nágua. Quem usa nágua, meu Deus? E as mulheres de Israel usam nágua. Olha lá. Aquela ali da Filisteia usa uma calça da gangue. Aqui as daqui com sapatilha. As de lá com escarpã. Se envolve com as nossas aqui. Mas Sansão deve ter falado: é mulher, gente, eu sou homem, e pela potência que eu tenho para matar mil, imagina a potência que eu tenho para passar o cerol. Uma só, ainda mais uma daqui, não dá não. Eu quero um bonde. As mães avisaram: é melhor ficar com as mulheres daqui. Não, eu quero as da Chatuba. Eu quero as da Chatuba. Não, fica com as daqui que dobra o joelho. Não, eu quero ficar com as que desce até o chão. Eu quero ficar, porque a grama do vizinho sempre parece mais verde. Lá fora sempre é mais convidativo. E aí Sansão comete o primeiro erro. Começa a olhar coisas que não deveriam olhar. A segunda... é natural, ele se aproxima. Só que sabe o que é mais estranho? Eu sempre disse isso aqui nesse altar desde a primeira vez que preguei. Nada tira da minha cabeça que Deus é maior em amor do que em poder, porque Deus dá oportunidade. Olha como Deus dá chance. E tem gente aqui que deve estar falando: ai meu Deus, está falando da minha vida agora. Como Deus dá chance pra gente. Quanta burrada que a gente já fez, quantos lugares que a gente se meteu, quantas sociedades que nós fizemos, quantas escolhas, quantas alianças. E Deus, por misericórdia, nos poupou. Já quero te dar uma boa notícia: tu tá vivo e sobreviveu a todas essas coisas é porque Deus ainda tem uma promessa para se cumprir na tua vida, e os planos deles não podem ser frustrados. A tua salvação é isso, é a misericórdia de Deus. A minha salvação é essa. Mas só que Sansão tinha uma grande responsabilidade. A Bíblia vai dizer que a quem muito é dado, muito é cobrado. Sansão começou a fazer coisas que não deveria fazer. Primeiro, tocar em bebida forte. Beber bebida forte, ele não podia. Ele era nazireu, separado. Nazireu não podia beber bebida forte. Ele começou a beber, começou a tomar uns mé, começou a gostar. Pulou da vodka para caipirinha, da caipirinha ele foi pro uísque. E foi misturando com conhaque, foi fazendo. E o que era mais estranho, o Espírito de Deus não saía dele. Nada tira da minha cabeça que todo dia, antes dele pegar um copo, tinha uma voz. Porque quem de nós aqui, antes de fazer uma bobagem, não teve uma voz lá dentro que disse assim: não faz não. Pode ter certeza, essa voz foi do Espírito Santo. Esteja você fazendo, se teve uma voz dizendo: não, querido, não faça isso, foi o Espírito Santo de Deus. Só que Sansão ficou soberbo. E quem é soberbo não escuta ninguém. Não escutou os pais, não escutou o Espírito Santo. Só que o Espírito Santo não se retirou dele, continuou forte. Segunda coisa que ele não podia fazer: tocar em cadáver. A Bíblia vai dizer que um dia ele vai encontrar uma das namoradinhas dele, porque ele teve várias filisteias como namoradinha, e ele encontra um leão. É um leão pequeno. Tem uma coisa boa nesse momento aqui, até para dizer, tem que dar um crédito para Sansão aqui. O leão era pequeno, ele viu o leão e matou logo. Tem leões que a gente tem que matar enquanto estão pequenos. É melhor matar esse leão logo enquanto está pequeno. Você está entendendo o que eu estou falando? Tem gente entendendo o que eu estou falando aqui. Mata esse leão enquanto ele está pequeno, enquanto ele não vai atacar tua jugular. Não brinca com o pecado, não brinca com Deus, não brinca com o sagrado. Mata esse leão enquanto ele está pequeno. Deus está dando a oportunidade de você ainda matar. E a Bíblia diz que ele rasga esse leão pelo meio. Vai lá namorar a menina, passa um tempinho e ele volta. A Bíblia diz que ele não podia tocar em cadáver. Sansão
passa e vê o leão que ele matou, o leão já virou uma carniça. Só que Sansão dá uma olhadinha e percebe que debaixo da carniça tem, sabe o quê? Mel. Sabe o que Sansão faz? Sansão pega os favos de mel e come. E não satisfeito em comer, ele leva para a família dele em casa. Sansão não entendeu que o Espírito Santo já estava buzinando alguma coisa. Abelha não faz colmeia em cadáver. Já havia uma manifestação sobrenatural acontecendo, mas Sansão estava tão soberbo que os seus olhos estavam fechados para ver que colmeia não tinha como estar ligada à carniça, que a doçura do mel não poderia estar envolvida com imundice. Mas sabe o que eu aprendo? Quando a gente fica soberbo, a gente começa a ver doce em coisas apodrecidas. Quando a gente fica soberbo, a gente começa a ver beleza naquilo que é feio. A gente se agrada pelo aquilo que é nojento. A gente começa a ter prazer na perversão, na perversidade. Eu conheci um camarada que disse certa vez que ele pegou o gosto de matar. Ele deu testemunho. Graças a Deus hoje é um pastor. Ele disse que certa vez, a primeira pessoa que ele matou, ele sofreu. A segunda já não sofreu tanto. E ele falou que certa vez encontrou um estuprador. Descobriu que um camarada é estuprador. E aí, sabe o que ele fez? Ele sequestrou esse estuprador, levou ele para uma mata, esfaqueou várias partes do corpo dele, deixou o camarada sangrando a noite toda amarrada. No outro dia ele foi lá, rasgou o camarada mais um pouco e não deixava o camarada morrer. E ele falou que no final ele pegou a faca e enfincou a faca no estômago, uma faca afiada que ele tinha, e ele disse que ele enfiou a faca e foi rasgando até o pescoço. E ele disse: e a minha boca espumava de prazer. Quando Satanás toma a vida de alguém, as pessoas começam a ver doce em coisas horrendas. Foi o que aconteceu com Sansão. Você pensa que acabou? Pior de tudo, o Espírito Santo não se apartou dele. Até o dia que Deus, que não dorme, já falei isso aqui várias vezes, acordou mal-humorado. Sansão conheceu o seu calcanhar de Aquiles, Dalila. Dalila devia ser o máximo do máximo do máximo do máximo. Sansão se apaixonou com Dalila de um jeito. Ela devia fazer canguru perneta, devia fazer coisas que nenhuma mulher fazia. Sansão se apaixonou, porque até então ele não tinha se apaixonado. Ele gostou de Tima, casou, depois deu um mau problema, mas ele levou bem. Mas Dalila não. Dalila, ele gostou. Aí, Dalila era filisteia. E aí os filisteus, vendo que Dalila colou com Sansão, falaram: Sansão, Dalila, a gente dá uma grana para você se você entregar Sansão. Só que Sansão não percebeu que Dalila era uma armadilha. Sabe por quê? Porque tem gente que pensa que as coisas estão dando certo, significa que Deus está provando o que eles estão fazendo. Tem gente roubando e não foi apanhado, acha que está dando tudo certo. Tem gente, como o pastor Marçolano falou, que tem essa palavra dura de oferta, mas temos que falar sobre dízimo. Tem gente que está roubando a Deus pensando que Deus é bobo. Sansão não percebeu. Sabe por que ele não percebeu? Ele não percebeu por quê? Ele não percebeu porque a vida dele só estava melhorando. Cada vez ele tinha mais poder. Ele tinha gente para servi-lo.
Sansão volta para Deus. Para que eu preciso de Deus? Eu tenho tudo. Está na hora de ver Dalila. Meu fechamento. Mas é lá nos filisteus. Não tem problema, eu conheço todas as quebradas de lá. Sansão, os filisteus te odeiam. Fica tranquilo. Eu tenho uns parceiros lá, MC Guimé, Naldo, Beto Sem Braço é meu amigo também, João da Corimba, bate um tambor que é uma beleza. Tem seu Manuel que sempre me serve uma dose de um licor. Tem um Zezinho que me dá Viagra, eu preciso. Que mesmo sendo campeão, mas Dalila, aí é terrível aquela mulher. Eu vou lá. Sansão tá assim, com essa vida. Apaixonadinho com os quatro pneus arriados por Dalila. Só que ele não sabe que Dalila já tinha sido comprada. Só que ele tá olhando para quem ele é, para o que ele tem, para o que ele representa. Ele não está ligando para o que os pais falaram, não está ligando para as promessas que Deus fez, não está ligando para os protocolos que o reino estabeleceu para a vida dele. E sabe o que acontece? Dalila um belo dia chama Sansão e fala: Sansão, eu quero uma prova de amor. Esse negócio de prova de amor é um problema, gente. Que tem de mulher grávida que o filho nasceu, como é o nome dele? O nome dele? Prova de amor da Silva Oliveira. O nome dele é prova. E era, olha, era só uma provinha. Dei azar, trigêmeos, três provas de amor. O mais engraçado é que Sansão não percebe que Dalila fala para ele: Sansão, se você me ama, não pode ter segredo entre nós. Me conta o segredo da tua força. Sansão fala para ela: vou contar, Dalila. Se me amarrar com umas cordas novas, eu perco toda a minha força. Dalila tem uma noite de amor com Sansão. Sansão dorme, no outro dia ele acorda. Estranhamente, ele está amarrado com as cordas que ele falou. Sabe o que, que ele faz? Porque os filisteus vêm sobre ele, que a Dalila fala: pode vir, está amarrado, a força deve ter acabado. Aí Dalila sonsa: Sansão, os filisteus vêm sobre ti. Ele diz: é? É, deixa vir. Quando vem tu, ele fala: enganei o bobo na casca do ovo. Ô Dalila, que malandro sou eu. Que isso. Ele está tão soberbo que ele não percebe que ele acabou de contar o segredo e Dalila contou. Você acredita que ela faz um segundo jogo, ele cai? Até que o terceiro ela deve ter apelado. Nessa noite, ela não deve ter feito canguru perneta. Nessa noite, Dalila deve ter feito, sei lá, mulher aranha. Sei lá, ela deve ter dado cambalhota. Ela deve ter pulado. Eu não sei o que que Dalila fez. Eu só sei que depois que ela fez o que ela tinha que fazer. Todo mundo aqui tá me entendendo. Quem é casado, tá entendendo. Sabe aquelas loucas que tu dá um cerol bem passado? Só que depois que acaba isso, Dalila chama ele e fala assim: acabou. Aproveitou? Curtiu? Gostou? A partir de agora, acabou. Por que você não me ama? Porque se você me amasse, você não teria me enganado duas vezes. E o idiota poderia ter respondido: e eu estaria morto agora. Só que ele não respondeu. A música que estava na cabeça de Sansão, provavelmente olhando para Dalila, é: você não vale nada, mas eu gosto de você. Você não vale. Ele gostava, ele gostou. Porque quem é soberbo começa a brincar com o perigo. Tem gente compartilhando seringa agora. Além de estar viciado, vai pegar AIDS. Tem gente fazendo sexo com prostituta na rua sem usar preservativo e vai pegar AIDS. Vai perder a família, vai perder a saúde, vai perder tudo, porque não houve ninguém. Sansão fica comovido, porque Dalila chora, e mulher quando chora, deixa eu tirar o óculos aqui, só para vocês imaginarem a mulher quando chora,
quando mulher quer alguma coisa. Mulher quando quer alguma coisa, a primeira faz assim, ó. Sem uma lágrima. Não tem lágrima. A voz embarga. Deus vai ser comigo. Deus vai me honrar. Tu não me ama. Imagina Dalila falando: Sansão, eu sou um objeto na sua mão, eu só sou um corpinho. Mas eu cansei. O idiota do Jesse Valadão, ou não, do Sansão. Porque esse, ó, que me lembrou do Jesse Valadão. Eu não sou cachorro, não. Me lembrei dele aqui, deixa eu voltar pra mensagem. O burro do Sansão fala assim: gente, hoje ela tá chorando. Ela está chorando. Ela está muito traumatizada. Aí, querido, sabe o que a Bíblia vai dizer? A Bíblia vai dizer que Sansão fala para ela: eu vou te contar um segredo. E agora eu vou falar a verdade. Eu sou nazireu. Quando ele falou isso, eu acredito que o Espírito Santo de Deus nesse momento falou: Sansão, está aí a resposta. Você é nazireu, camarada, não se esqueça quem você é. Você é nazireu. Você não devia estar tomando bebida forte. Você já tomou, eu te poupei. Você não deveria tocar em cadáver. Tocou, eu te dei outra oportunidade. Você está tendo mais uma chance de se lembrar. Você é separado por Deus. Só que ele é soberbo demais para entender que o Espírito Santo está sinalizando para ele não revelar o segredo. Ele diz: eu sou nazireu de Deus e o segredo da minha força está nos meus cabelos. Se cortar os meus cabelos, eu perco toda a minha força. E um dos versículos mais terríveis que a gente ouve é o versículo que conta que quando os filisteus chegam para Saul, para Sansão, no versículo 20, Dalila diz: Sansão, os filisteus vêm sobre ti. E ele diz, despertando do sono: sairei ainda esta vez como antes e me livrarei. Porque ele não sabia que o Espírito de Deus já havia se retirado dele. Uau! Você lembra que tentaram pegar Sansão? Sansão matou 1000? Vocês lembram? Sansão falou: mais uma vez eu vou arrebentar essas cordas e vou mostrar quem manda aqui. Só que nesse momento Sansão tenta soltar as cordas e aí não consegue. E aí o que acontece? Vem os filisteus. E aí isso não foi combinado, não. Pastor Paulo, coloque isso aqui, incluído na minha oferta. Que isso, Jesus, minha. Você lembra que até agora ninguém tinha pegado em Sansão? A Bíblia vai dizer, e agora o negócio fica feio. A Bíblia vai dizer que a primeira coisa que os filisteus fizeram, pegaram nele. Quando você fica soberbo, Satanás te pega.
Segunda coisa que os filisteus fizeram, fizeram ele descer a Gaza. Lembra qual Gaza? A cidade que ele carregou os portões nas costas. A Bíblia diz, agora o pior estava por vir agora. A Bíblia diz que furaram os olhos dele. Estou igual ao Mr. Magoo agora. A Bíblia vai dizer que o campeão está agora preso num cárcere, sem o Espírito Santo. Perdeu a visão, porque quem fica soberbo perde a visão. Pegaram nele, fizeram-o descer a Gaza, tiraram a sua honra, furaram seus olhos, tiraram a sua visão, e agora vem a vergonha total. Colocam ele num cárcere para ficar igual um palhaço em volta de um moinho. Resultado da vida de um soberbo. Não tem nada. Está numa terra estranha, envergonhado, num cárcere. Só que tem algo que o tempo passa, as eras mudam, governantes entram e saem do poder, mas tem algo que não muda. Deus não resiste a um coração contrito e quebrantado. A Bíblia diz que provavelmente Sansão teve tempo para pensar na vida, porque ele estava cego agora da sua visão, mas Deus estava abrindo o seu entendimento. E eu tenho uma boa notícia para você, mesmo sem estar te vendo agora, porque eu não estou vendo absolutamente ninguém. A nossa sorte é que nossos inimigos cometem erros. A Bíblia vai dizer que colocaram Sansão no moinho e colocaram ainda dois guardas para que Sansão não tivesse nenhuma possibilidade de fuga. Só que a Bíblia vai dizer que seu cabelo começou a crescer. Os filisteus cometeram um erro. Em vez de contratar guardas para cuidar de Sansão, eles tinham que contratar um barbeiro para cortar o cabelo dele. Não cortaram. E um dia, um idiota tem uma brilhante ideia. Vai ter festa e tem um rei chamado Dagom, que é o rei dos filisteus, vai ser homenageado. Milhares de pessoas vão se reunir em torno desse ídolo. Sansão está preso lá, e no meio da festa alguém tem uma brilhante ideia. Por que nós não pegamos o campeão de Israel e nos divertimos com ele? Pegam Sansão, levam Sansão para o templo de Dagom e começam a debochar de Sansão. Olha o herói de Deus, olha o guerreiro de Deus. Só que aquele Sansão que eles estavam debochando naquele momento já não era mais o Sansão soberbo enquanto tinha visão. Os seus olhos naturais já não viam o que estava acontecendo, mas os seus olhos espirituais já tinham sido abertos. E a Bíblia vai dizer que Sansão chama um moço e diz: onde ficam as colunas centrais desse templo? Esse menino deve ter procurado alguém e perguntado. Ele está perguntando onde ficam as colunas principais que sustentam esse templo. E alguém deve ter rido e dito assim: por quê? Ele quer empurrar? Não sei, ele pediu para
ficar no meio. Falar, leva ele para ver o que acontece. E a Bíblia diz que levam. E quando levam, ele coloca a mão numa das pilastras, coloca a mão nas outras pilastras, vê as duas. Enquanto isso, deve ter gente olhando e rindo e dizendo, olha lá, olha lá. Talvez alguém deve ter dito, empurra, empurra, empurra. Vai, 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 empurra. Porque eles não sabiam que naquele momento Sansão estava fazendo uma oração, falando, Deus, eu te peço que pelo menos pela última vez o Senhor devolva a minha força para que eu me vingue dos meus olhos. Essa oração era de uma oração de alguém que já tinha se arrependido, porque tinha coragem de falar com Deus. Deus, eu te peço mais uma vez que eu morra com os filisteus aqui. E a Bíblia diz que enquanto as pessoas talvez estejam brincando lá, empurra, empurra, de repente alguém ouve um crack, porque Sansão empurra. Alguém ouve um crack e diz, mas que é isso? E a Bíblia vai dizer que o templo de Dagon se rasga de uma ponta a outra e ele desaba, e Sansão na sua morte mata mais filisteus do que matou em toda a sua vida. Amém? Isso é um final feliz? O nome do Senhor foi glorificado, não foi? Mas isso é um final feliz? Não é um final feliz. O final feliz seria Deus poupar Sansão. O final feliz seria todo mundo morrer e Sansão voltar, Deus devolver os olhos para ele. Essa é a minha ótica. É o que eu gostaria. Não foi o que aconteceu, mas é o que eu gostaria. Já imaginou Sansão voltando para Israel curado, sem a sua soberba, humilde agora, reconhecendo a sua posição diante de Deus, a sua responsabilidade diante dos homens, e voltando e dizendo assim para Israel, a partir de agora, a cantiga aqui vai mudar, eu vou honrar a Deus, eu não vou mais procurar as filisteias, eu vou me relacionar com o povo de Deus, eu vou mudar os meus protocolos, eu vou seguir os protocolos do reino. Mas não é isso que acontece. A Bíblia diz que Sansão morre junto com os filisteus. E sabe o que, me deixa muito triste e chocado? É o que está escrito no versículo 31, no mesmo capítulo 16, no versículo 31. Olha aí, eu queria que você abrisse a sua Bíblia, porque tem algo muito importante aqui. Vocês lembram que no início eu disse para vocês guardarem o versículo chave? E o menino crescia, e o Espírito de Deus de quando em quando o impelia para o campo de Dan, entre Zorá e Estal. Pois bem, no capítulo 16 de Gênesis, no versículo 31, sabe o que vai dizer? De Juízes, minto. Sabe o que vai dizer? Então seus irmãos desceram, e toda a casa do seu pai, e tomando-o, levaram e o sepultaram. Onde? Entre Zorá e Estaol, no sepulcro de Manoá, seu pai. Ele havia julgado a Israel 20 anos. Sabe onde era o sepulcro de Manoá? No campo de Dan. Deus impeliu Sansão durante toda a sua vida para ir para Dan. Ele não foi, mas ele foi sepultado em Dan. Jó 42 diz que nenhum dos propósitos de Deus pode ser frustrado. Tem muita gente que diz, nem todos os caminhos levam a Deus. Lê do engano. Todos os caminhos levam a Deus. Porque seja ateu, seja agnóstico, seja espírita, seja cristão, acredite ou não acredite, a Bíblia diz que um dia todo joelho se dobrará e toda língua confessará que Jesus Cristo é o Senhor.
Sabe o que eu quero dizer para você? Não importa você pular, quicar, você vai terminar a tua vida onde Deus quer que você esteja, porque Ele é o dono da tua vida. A pergunta é: em quais condições você quer chegar no destino que Deus estabeleceu para você? Você acha que os pais de Sansão gostariam de estar pegando ele e levando para Dan? Os pais queriam estar dando uma festa pelo filho que voltou, mas por ele ter sido soberbo, não ter sido humilde, ele foi sepultado no lugar onde Deus nunca quis que ele saísse. Sabe por que tem gente que ainda não rompeu? Sabe por que tem gente que está passando sempre dificuldades? Porque o Espírito está impelindo para uma direção, para tomar uma decisão, mas ele está procurando o caminho oposto. E Deus está dizendo para a gente hoje aqui hoje: volta para Dan, volta para Dan, porque em Dan que está a tua vitória. Volta para Dan, que em Dan está a tua provisão. Volta para Dan, que em Dan está a tua cura. Volta para Dan. Dan é simples, Dan é simples, mas eu estou em Dan. Dan não tem nada atrativo, mas eu estou em Dan. E Dan, nesse momento aqui, representa, sabe o quê? A presença de Deus, a companhia de Deus, caminhar com Deus. Tem gente aqui que Deus está falando comigo nessa noite que precisa voltar urgentemente para Dan. Você sabe do que eu estou falando. E se você entendeu esse recado, você entendeu que você é um guerreiro, mas você precisa ser humilde o bastante para reconhecer que você está longe de onde Deus gostaria que você estivesse. Seja num caminho, seja numa decisão, seja num relacionamento, seja numa escolha, mas Deus está falando para você hoje: Sansão não teve mais oportunidade, mas você está vivo. E se você está vivo, é porque eu ainda estou te dando a possibilidade de voltar para Dan. Você ainda pode voltar para o lugar que eu estabeleci para a tua vida. Porque não se engane, vivo ou morto, você vai chegar no lugar que eu programei e projetei para a tua vida antes de você nascer.